fique tranquilo, eu vou tirar o seu nome do SPC. Acho que muita gente viu no último debate o Ciro Gomes falando que ia resolver o problema do SPC de 63, 64 milhões de brasileiros que estão com dívida lá. E aí hoje eu fui me deter um pouco mais de como é que vai funcionar o programa dele, só para entender, né? Porque às vezes, se a gente está acostumado, essas pessoas fazem essas promessas assim, de campanha, que não ficam muito de pé, e eu fui entender qual que é a proposta. A proposta é o seguinte: usar os bancos públicos, a Caixa e o Banco do Brasil, para refinanciar as dívidas de todo mundo que está devendo em todo o sistema financeiro. Então, só para a gente entender bem o que está acontecendo. Um monte de gente devendo para o Bradesco, para o Banco do Brasil, para a Caixa, para o Santander, para o Itaú. O que, que o Ciro se propõe a fazer? Pegar todos esses endividados, levar todos eles para o Banco do Brasil e para a Caixa e refinanciar por um prazo longo, para ver se a pessoa consegue pagar. Resumo da história: quem está saindo ganhando? Os bancos privados, que vão se livrar dos devedores, vão transferir isso para a Caixa Econômica e para o Banco do Brasil. O devedor continuará devendo, só terá mais prazo para pagar, mas continuará devendo, e se por acaso não pagar, seu nome volta para o SPC. Então, o Ciro está fazendo um grande favor para as instituições privadas, para os grandes bancos. Depois a gente pergunta quem de fato é o candidato do mercado financeiro, do setor bancário. Já temos uma pista de quem é, e eles vêm explicar melhor essa proposta. Certamente os bancos vão ficar super felizes. E como vai para a Caixa e para o Banco do Brasil, que só para lembrar, nós somos acionistas, se der problema, se a turma que está devendo por acaso não conseguir pagar, quem vai pagar somos todos nós, inclusive você que não tem dívida nenhuma. Você vai pagar a dívida se o Ciro implementar essa ideia dele.